E ontem foi dia de festa, dia de vitória e de belos gols para a equipe do Palmeiras na partida. Do América também. Que golaço foi esse aí do Benítez, hein? Meu amigo, que golaço foi esse? Olha, ele cavou a bola, ele não chutou, ele cavou essa bola, seu Brasil. Você que joga futebol aí, você manja do parada. Eu não sou futebol, eu não sou boleiro, não. Mas que gol fantástico, fantástico. Bom, o Palmeiras fez valer sua força como mandante do Campeonato Brasileiro jogando ontem, mesmo depois de sair perdendo por 1-0 com esse golaço do Benítez. E o Gustavo Scarpa e o Murilo anotaram. O Gustavo Scarpa marcando sobre um pênalti que foi alterado, uma cobrança de falta para pênalti de segundo VAR. Bom, isso aí deu ao Palmeiras 81 pontos e bateu o seu próprio recorde de pontuação no torneio. A derrota já para o América Mineiro estacionou a equipe com 52 pontos na sétima colocação, mas ainda mantém chances para garantir uma vaga na Libertadores do ano que vem. O Palmeiras fecha sua participação no Brasileirão no próximo domingo, dia 13, às 4 da tarde, contra o Inter, no Beira-Rio. Campeão e vice-campeão se enfrentam na última rodada. O América Mineiro joga também às 4 da tarde contra o Atlético Goianiense no seu estádio Independência, lá em Belo Horizonte. Vale lembrar, Samuel Cintra, que todos os jogos da última rodada do Campeonato Brasileiro ocorrem às 4 da tarde. Então serão 10 partidas simultâneas na última rodada do Brasileirão, nesse domingo em que o Palmeiras celebra o título de campeão brasileiro. Ok? Bacana. É, já fez a festa, né? Recebeu a taça ontem à noite. Está tudo sacramentado, mas com certeza não deixa de ser um espetáculo também interessante esse jogo entre campeão e vice na última rodada. Com toda certeza, com certeza. Vamos ver se o Inter vai conseguir carimbar a faixa do Palmeiras. O Corinthians conseguiu carimbar no jogo subsequente da vitória, né, do título da Libertadores do Flamengo. Vamos ver se o Inter consegue fazer ou vai perder. Vamos ver como é que o Mano Menezes vai comandar o seu time, o Internacional, lá no Rio Grande do Sul, no Beira-Rio.